Olá pessoal, bem-vindas ao meu canal. Hoje trago-vos uma maquilhagem nude, muito nude, assim com um delineado muito mais marcado, mas um rosto muito mais bronzeado, mas a maquilhagem é muito nude. As paletas que eu vou utilizar é esta da Sephora. Eu vou utilizar os castanhos aqui da Sephora, vou utilizar este castanho quente da Sephora, vou utilizar este coralzinho bonito agora para verão e o preto nude, o preto mate também da Sephora. Depois vou utilizar somente uma cor desta minha paleta Beauty UK e desta minha paleta do Die By Chocolate, a réplica do Chocolate Bar, que eu depois mais à frente hei de vos dizer, hei de vos mostrar tudo. É uma maquilhagem que eu gosto, em especial, levei para um almoço, é verdade, mas é uma maquilhagem para a noite. Embora seja uma maquilhagem muito nude, porquê? Porque é uma maquilhagem que eu acho que combina com qualquer pessoa, com qualquer tipo de pele, e é uma maquilhagem agora para o verão porque tem tons de bronzeado. É nude porque dá também com qualquer tipo de cor de roupa, é verdade, mas eu escolho especialmente para quem gosta de vestir de preto, porque eu acho que fica muito destacado mais com a cor preta, eu acho. Espero que vocês gostem do vídeo, que me acompanhem neste tutorial, porque vocês vão ver que é rápido e fácil de fazer. A única coisa que se calhar é mais trabalhosa será o trabalho do rosto. E sim, é mais complicado o trabalho do rosto. Mas isso eu não vos mostrei porque pronto, já vos tinha mostrado em alguns outros vídeos como é que eu preparo o meu rosto. Hei de vos mostrar em breve também uma preparação de rosto agora para o verão, mas não tem nada de complicado, é sempre o mesmo ritual que eu utilizo. Mas o que tem de mais complicado no rosto é mesmo tipo os produtos, pronto, são mais produtos. Mas espero que vocês gostem e acompanhem-me. Vamos começar por colocar um primer, ou para quem não tiver primer, vou dar esta sugestão, mas novamente vou colocar o corretivo da The Balm. Vamos colocar por toda a pálpebra com um pincel sintético. Para quem não tiver pincel, pode colocar com os dedos. Eu, como tenho as unhas um bocadinho grandes, vou colocar com o pincel e de seguida vou espalhar então com o dedo. Não se esqueçam, sempre com o dedo anelar, que é o que tem menos força. Isto é uma zona muito sensível. Okay? Agora vamos marcar o nosso delineado já, a tal rampa. Para quem não tive, isto é uma sugestão para quem não se der jeito, ou é uma maneira mais fácil de conseguirmos fazer o eyeliner e de até colocarmos melhor as sombras. Vou fazer aqui. Vamos colocar com um pincel de topo reto. Vocês também poderiam colocar com um pincel enviosado. Eu vou buscar o preto opaco da minha paleta da Sephora. Se vocês quisessem, até podiam colocar aqui, há uns papéis próprios, ou então fita cola, uma sugestão mais barata. Eu estou de férias, portanto, se ouvirem o meu filho é normal. Portanto, marquei aqui a tal rampinha, estão a ver, depois é mais fácil de vocês fazerem o delineado. Ou de conjugarem as sombras somente mais escuras aqui daqui do canto externo. E agora com um pincel enviosado, mas esfumado, e este é ótimo para quem está a iniciar a sua maquilhagem e tem alguma dificuldade em fazer aqui o canto externo, este é ótimo. Eu vou buscar um castanho, que eu vos mostrei mais ou menos ao princípio do vídeo, um castanho um bocadinho mais quente, e vou colocar aqui. Estão a ver? Este pincel enviosado já tem aqui a parte enviosada, então é muito mais fácil. E vou colocar somente aqui no canto externo do olho. Este olho é muito fácil de fazer e muito neutro, porque está com todo o tipo de roupa. E vou chegá-lo aqui
para o canto interno do olho. E vou, com o resto do pincel, vou então colocar aqui no... na pálpebra toda. Ok? E agora, com o mesmo pincel, eu vou buscar um castanho, se calhar um castanho mais frio da Beauty, daqui da minha palete Naked da Beauty UK. Com o mesmo pincel, vou buscá-lo e vou espalhá-lo para aqui para o canto interno do olho. Chegando até a metade do olho. Agora vou marcar, vou iluminar por debaixo da minha sobrancelha e vou aqui à minha nova paleta, que eu ainda não fiz review para vocês, mas vou fazer, que é a réplica do Chocolate Bar, e vou aqui ao Bring Down Angels, vou buscar esta cor, ela é assim um bocadinho mais cintilante. Com um pincel grandinho, está onde o meu pincel grandinho? Ele tem assim um brilhinho, vou colocar aqui, desde aqui o canto até cá fora. Ele tem tipo uns brilhos assim um bocadinho mais dourados, porque como estamos com sombras castanhas, acho que faz mais sentido assim, os brilhos mais dourados. Pronto. E para o olho não ficar assim muito, não, muito mortiço, digamos assim, muito castanho, vou dar uma sugestão. Vocês depois também podem colocar outras cores também, não fica mal. Vou-vos dar uma sugestão. Vou colocar um bocadinho de coral aqui no côncavo. Vou marcar aqui o côncavo com o meu pincel... desfumar, e este é o da Urban Decay, este assim mais reto, vou buscar aqui da minha paleta da Sephora um coral e com algum brilho, vou colocar aqui. Antes disso, esqueceu-me, mas esfumem tudo depois muito bem, vou esfumar aqui outra vez, esfumem tudo depois de colocar aqui os castanhos, esfumem as bordas dos castanhos, para dar um ar mais... para não dar um ar muito artificial, mas sim mais esfumado. Pronto, vamos fazer... vou colocar outra vez o coral. Ele tem assim um brilhozinho, não sei se dá para ver na câmera. E vou puxá-lo também aqui para o canto interno. Vou buscar um bocadinho mais com aquele pincel enviosado, de esfumar. Vou buscar um bocado mais do castanho, só para marcar aqui um bocadinho mais. E ficar aqui mais escurinho. Para ficar um bocadinho mais escuro. E... o que é que eu vou fazer? Vou voltar com o pincel de esfumar e vou esfumar. Okay. Agora vou delinear o olho. Antes disso, vou delinear o olho, que é, pronto, é aquilo que mais vai se destacar, é o delineado. Vou delinear aqui, por baixo, com um lápis preto, na linha d'água. Este é da Maybelline, o Cajal. O meu olho hoje está um bocadinho sensível porque eu ontem fui a um almoço e maquilhei os olhos e os olhos depois ficam um bocadinho mais sensíveis. E se eu estiver a fazer devagar é só porque o meu olho está um bocadinho mais sensível. Pronto. O delineado que a gente vai fazer vai ser marcar tanto da parte de baixo como da parte de cima. Eu vou buscar um pincel enviosado e vou buscar o meu gel o eyeliner em gel da Inglot e vou começar então a marcar o meu delineado. Já sabem, para fazer o delineado
O truque para vocês que ainda estejam a iniciar, ou não, mas o melhor é sempre fazer... Fazer em pouquinho, em pouco... por partes. Ok, vamos marcar tudo muito bem. Estão a ver aqui a rampinha, vamos... A rampinha não foi apagada. Vamos então seguir a rampa. Ok, vamos seguir e depois vamos conectar com o risco de cima. O risco, a rampa, né? Supostamente. Vamos fazê-la mais exagerada, né? Agora vou passar aqui um coral por baixo, o tal coral que a gente passou aqui por cima, vou passar por baixo. Mas como eu não tenho outro pincel enviosado, o que é que eu vou fazer? Vou limpar o meu pincel enviosado com álcool. Enquanto ele está a secar, eu vou colocar cola nas minhas pestanas postiças, que sim, tem que ser um look para se destacar a nossa pestana num delineado tão forte, temos que usar mesmo pestanas postiças. Enquanto eu vou pôr a cola das pestanas postiças e depois a cola vai ter que secar, né? Enquanto isso está também o meu pincel a secar. Então eu vou colocar as minhas pestanas postiças da Ardelo 102. São umas pestanas muito mais... não são tão artificiais. E já volto. Ok, enquanto então agora a cola das pestanas postiças está a secar, eu vou buscar um bocadinho do coral e vou com o pincel enviosado passar aqui por baixo do preto. Porque como tem um bocadinho de cintilância e vai fazer a combinação perfeita por causa de termos colorido aqui o côncavo, vai-se também, além de destacar, fazer até tipo... faz tipo um brilharete, digamos assim, mas fica muito mais bonito e sofisticado o nosso risco. Ok, sim. Não sei se está para aparecer na câmera, mas ele fica muito bonito mesmo. Ok, agora já vou passar somente um eyeliner líquido só para não se notar tanto a cola. Okay. E agora vou passar o meu, a minha máscara de pestanas. E enquanto estava tipo a cola aqui a secar, eu coloquei já o corretor de olheiras, porque eu gosto de colocar o corretor de olheiras antes de passar a máscara de pestanas, para depois então aqui passar como deve ser. Vou colocar o Volumissimo da L'Oréal. E pronto, o olho está feito, o rosto vou-vos dizer o que é que eu utilizei, o cabelo hoje está estúpido, mas vou-vos dizer o que é que utilizei no rosto. O que eu utilizei no rosto foi esta base, o Superstay 24 da Maybelline, este tester, e eu estou a adorar esta base, porque parece que não está a oxidar tanto como a base do Fit Me. Da café. Depois utilizei... Como pó compacto utilizei o Fit Me da Maybelline, o 315, este sim. Utilizei, não fecha, filho. Utilizei como blush este da Flor Mar, tipo um terracota com algum brilho. Pronto, este é o 26, o Peach Pink. Tem brilhozinho, assim, tipo um brilho bronzeado. Para contorno utilizei o Glam Bronze da L'Oréal. E utilizei este mais escuro, até utilizei com o pincelzinho que vinha aqui para marcar um bocadinho mais. O rosto está assim, está tudo muito nude. Utilizei também como iluminador este Hot Mama da The Balm, este coralzinho, também a ver se combina aqui com as cores também do castanho com o coral, fica bem. Como corretor de olheiras eu utilizei esta paleta da Makeup Revolution, a Light, e utilizei este cor-de-rosa, mas
tipo uma cor mais light. Porquê? Porque com este olho vocês precisam mesmo de um corretor ótimo, mas que seja muito iluminador, para se destacar este olhão mesmo. Porque vocês tiverem olheiras, e esta paleta nem corrige muito bem, tipo, não é assim muito, muito boa. Eu tenho que fazer-vos um review no blog, mas não cobre assim, não cobre como eu gosto. Mas é assim, utilizei o mais claro, tipo assim, mais para o rosado, porque tem que ser mesmo um corretor que vos tape completamente a olheira para o olho se destacar, porque depois, se tiverem olheiras neste olho, é... Depois, com o batom, utilizei este Orange Soda da NYX, este laranja tipo... é este que eu tenho na boca agora mesmo, que é tipo um... Mas é tipo um laranja apagado, tipo um laranja nude, e então vou pôr por cima tipo o meu gloss da NYX, o Salsa, que eu já disse que é um dos meus favoritos agora para o verão, e assim dá tipo um tonzinho mais rosado, mas sem ser um rosa muito assumido. Portanto, isto foi o que utilizei no rosto. Espero que vocês tenham gostado. O brinco que eu estou a usar é da coleção RTS, é lindo. É, acho que esta maquilhagem, pelo menos a preparação da pele, é ótima agora para o verão, porque claro que é um look mais de noite, porque é um esfumado, embora seja castanho, é um esfumado assumido também por causa da marca do delineado. E eu acho que este rosto também é um bocadinho apagado em combinação com, se tivesse se calhar uma cor mais assumida nos olhos, não ficava tão apagado, mas eu acho que esta preparação de rosto é ótima agora para o verão, porque tem tons bronzeados, então é bom agora. Claro que é uma maquilhagem que vocês têm que o fazer. Eu utilizei no almoço, sim, é verdade. Mas acho que é mais para o... Porque foi também um almoço especial. Mas eu acho que é uma maquilhagem mais para a noite. Espero que vocês gostem. Se gostaram do vídeo, cliquem like e subscrevam o meu canal. Um grande beijinho. Ah, é verdade, eu para a semana vou estar em pausa, porque é a festa do meu filho e eu também estou de férias, e então vou fazer uma pausa. É só durante uma semana. Estão a ouvir? Mas não se preocupem, que eu depois volto com mais ideias. Um grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!